Olá pessoal, aqui é o Gabriel Casagrande, eu sou piloto da Axalta Racing na Stock Car e hoje eu fui pintor por um dia. Tudo começou na nossa sala de treinamento, onde eles me ensinaram tudo sobre as tecnologias das tintas da Axalta para depois me colocar para a batalha de campo e pintar uma peça de verdade. Então eu aprendi sobre tudo, fui para o laboratório, escolhi o tom da tinta, fabriquei a tinta e depois eu apliquei numa peça. Foi muito legal ver como é o trabalho do pintor, que pinta os carros pelo Brasil inteiro. A gente sabe que as cores estão presentes no nosso mundo toda hora, então o trabalho da Axalta é muito importante.